Alô, amigo João, por aqui, bom dia. Bem. Como é que vai? Tudo bem consigo? Então, vieste hoje ao Bode Leite às Lares. É verdade. Este dia não se pode perder. Sim. Este dia, isto é a tradicional chave de ouro. Ok. Todas as festas da ilha são boas. Todas elas são chave. Mas começar-se bem, geralmente, é sage para que se acabe bem. Exato. E o tempo está favorável e a ilha toda está cá. Exatamente, é um dia para tradicional. Para fechar a porta das festas tradicionais da Ilha Terceira, e penso que as festas nas Lares é sinónimo de qualidade e de chamariz para que o povo da ilha todo venha cá despedir-se, abraçar-se uns aos outros e abrir portas ao Natal e depois ao Carnaval. E depois o Carnaval e depois Carnaval, mais. E depois começar a preparar os bodes e depois as festas de verão. Ligado, é um ciclo. Está ligado sempre a essas partes culturais na ilha. Vir cá e ver a reação dá-nos, carrega as nossas baterias para partirmos para o ano que vem, 2024, com mais vontade outra vez. Ok. E começarmos outra vez na vontade de trazer à rua alguma coisa para chamar gente. Ok. E isso, as Lares, é fundamental nesse projeto, nesse processo. Ok. Construção de cultura. E eles são fantásticos para isso. É uma vila grande e muito ativa, e isto é louvar. Ok, João, muito obrigado pelas tuas palavras e continua a desfrutar da festa. Ok? Até uma próxima. Obrigado. Ora, bom dia, sou Travassos por aqui. Como é que vai essa saúde? Está tudo bem? Já está bom? Então veio dar um passeio à Terceira. Vem dois dias aqui à Festa das Lares. Veio aqui à Festa das Lares, onde teve a formar contra e hoje ao Bode Leite, não é? O que é que está a achar desta festa? Opa, isso é já... Sempre festas assim nunca tinha visto. Já vi o Bode na Vila Nova também. Ok. Eu já falo há muitos anos. Mas sim, isso tem muita gente. Sim, senhor, muito bom. Está direto, como é que não? Está direto. Não, estou a gravar só. É um sítio de Lojas de Almeida. Sim, senhor. Então está a correr bem, então consigo, não é? Ah, ok, vai estar mais uns dias por cá, vai-se embora em breve. Amanhã. Já vai amanhã. Ok, então olha que gosto muito do resto da festa e que tenha uma boa viagem até a casa. Obrigado. Ok, felicidades para o seu canal. Ok, eu também sou seu seguidor e vou vendo aquilo que vai fazendo lá, okay. São Miguel. Obrigado. Ok, até à próxima. Está aqui direto mesmo. Obrigado. Saúde então, até à próxima. Obrigado. We'll be right back.
Então, o casal aqui da Vila das Lajes foram na marcha este ano. Com muito gosto. Como é que estão a correr as festas? Muito bem, acho que estão lindas. O tempo está agradável, está sol demais. Estamos todos muito entusiasmados. Ok, e a marcha como é que correu? Foi muito bem. E estava a dizer, ele, o que é bom acaba depressa. E esta é a primeira vez que saem, não? Não. Já saíram várias vezes? Sim, ok. Então o bichinho está sempre aí presente, sempre, não é? Sempre. Ok. Diga-me uma coisa, o que é que acharam do cortejo de abertura? Das festas? Estava muito bonito. Estava muito bonito, estava. Okay. A gente estava um bocadinho cansado também de esperar para a marcha sair. Exato. Depois, sim, foram um cansados, mas estava muito bonito. As lajes, e apesar disto. É. Ok. E o tempo também está a ajudar? Sim. O tempo tem estado bom este ano? Olha, não está calor demais, está bom. Um marzinho, está muito bom. Ou já vê assim uns pinguins, mas pode ser que se aguente o tempo até ao fim do cortejo. Já que os pinguins aqui, mas não foi nada. Ok, então continuem se a divertir nas festas e que corra tudo bem com vocês. Obrigada. E para o ano cá estarão outra vez. Se correr bem connosco, vai correr bem com todos. Exatamente, isso é que interessa, ok. Boa sorte e gostem do resto da festa. Obrigada. E divirtam-se. Obrigada. Até à próxima. Ivo Silva, em ação, como é que estás? É a nossa ilha que está, tudo aqui okay na Vila das Lajes, com muita ação, muita energia. É onde está, pá, tu tens uma gravatinha com um espetáculo este ano. É a gravata da grande nação americana. Na nação americana, vieste à América, ok? Ou isso foi mais uma oferta que te deram? Epá, isso é tudo ofertas. O povo, quando gosta da gente, dão-nos ofertas. Ok. Quando não gosta, não nos dão nada. Quando dão ofertas é bom sinal. Se derem pancadas é bom. É sinal que gostam de mim e gosto deles. Okay. Viva o nosso povo, viva a Ilha Terceira, viva o mundo, viva a paz e a alegria. Continuem com a tua ação. Muita ação. Afirmece bom de leite. Obrigado igualmente. Um abraço. Thank you.
Atenção, por favor, um comunicado da Comissão de Festas. Thank you.